Os caras aqui tirando sal um da cara do outro. Ó, louco. Ó, tem uma antena parabólica no nosso busão. Tem alguém andando aqui. É eu, vem cá. Não é você, ah, não. Tô vendo o cara. Tô vendo o cara aqui. Vai, vai. Giovanni, do lado, mano, pelo amor de Deus. Isso! Isso, boa! Vem, vem. Legal. O cara caiu bem aqui onde eu tô. Já pode, tá aí, cara, tá aí, cara, tá aí. Matei, não. Eu não acredito. Corre, corre. Atrás dessa vagabunda. É um só, é um só. Não, eu só tô vendo um. Outro deve estar dando a volta. É, tá aqui atrás. É, tá aqui embaixo, tá aqui embaixo. O outro lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Ah lá, Giovanni, lá no carro, no carro, no carro. Atrás do carro, atrás do carro. Construiu. Aí você matou, matou. Desce aqui pra me ajudar. Corre. Não tá vindo, gente. Tá subindo, tá subindo, tá subindo. Subiu, subiu. Aqui, aqui na minha frente. Não. Ele esqueceu você, ele esqueceu. Ele foi embora. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Ele esqueceu, ele esqueceu. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Vou morrer, vou morrer. Tô com 19 de vida. Giovanni, tá vindo muito passo. Para, colocou Zé, bomba. Eu vou te reviver. Ele colocou bomba. Vai matar da hora. Cara, eu falei. Tem outro, tem outro. Ele vai dar a volta, ele vai dar a volta. Ele vai dar a volta. Vou morrer, 2 de vida. Morri. Tá vindo atrás de mim. Isso! Acredito que eu matei o cara. Acredito que eu matei o cara. Eu tô com 8 de vida. Não dá não. Eu vou me matar, mano. Nossa, tem um aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Morreu, morreu. Ali, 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 ó. Tá indo na sua direção. Direita, direita, direita. Aí foi atrás de você. Bom! Vai, vai, vai. Tem mais outro aqui. Você se eliminou. Eu me eliminei? Oxi, borboleta. Matei um. A esquerda. Eu tô vendo esse aplicativo. É muito legal. Ele se chama FaceApp. Deixa eu me falar. O vai ver. Se não você tá no pau. Ai, oh, meu bom, Deus. Bom. Nossa, eu não acredito que eu errei esse tiro. Nossa senhora, acertei. Se for um pouquinho, se abaixa um pouco, mas... Calma, calma. Atira um pouco mais baixo, entendeu? Ah, já sabe. Ah, ai, que susto! Tá que você busca. Calma.
Eu vou morrer, mas eu já vou morrer mesmo, né? Vai sobreviver alguém? Ai, caí, droga! Vamos, olha que filha da puta! Não. Morre, meu amor! Morre! Ah, sério que eles dão tiro, Giovanni? Então, não fica parado ali no porto. Não, tamo... Aí, ó. Calma! Caralho! Giovanni, olha aquilo! O quê, tio? Que susto! É um cara! Tem um cara com... Ah, não! Meu Deus! Início, tá ligado? Ah, não, Giovanni. Eu tô aqui nessa casa. Giovanni, eu só vi um meteoro da paixão. Falei, oxi. Vou te jogar. O cara atira em tu trás. Mano, acho que... Ah, acho que eu vi alguém. Ali, ó. Que é isso que tá... Que porra é essa, velho? Caralho, o cara tá atirando com coisa em nós. Solange! É só um tiro, espera. Calma. Ei, caralho, tô com medo de atirar agora. Não, sério, que porra. Ai, eu quase consegui atirar nele. Fudeu, ele tem essa porra. Agacha, pô. Caralho. Ah lá, de novo, arrombar. Não. Edita aí, escada, por favor, que eu não sei. Eu sou muito novo. Calma aí. Sai daí, Zezinho. Nossa, eu tô preso aqui, caralho. Ele tá tentando atirar em nós? Tá. Não parece. Acho muito que eles estão dando a volta em nós. É, eles estão aqui, estão aqui. Para de pegar, não pega o rifle pra atirar. Giovanni, tá muito bugado. Vou perder, não acredito. Ai, me joguei. Eu não consigo trocar de arma. Eu não consigo trocar de arma. Eu tô tentando, mas eu não consigo trocar de arma. Eu não acredito que eu vou morrer. Foge. Eu não consigo, eu tô apertando o botão, não troca. Nossa, meu rosto tá vermelho de ódio. Não, essa vai perder, mas... Eu quero. Não pedi pra ajudar. Ah! Trouxa! Trouxa! Otária! Aqui mais pra cima. Agacha, né? Ah! Trouxa! Matei um. Calma, tô ouvindo alguém. Não sei como é que você... Tá aqui embaixo, tá aqui embaixo. Cabeça. Ele tá com o parceiro, eu acho. Você achou? Caraca, achei. Vem aqui. Tá atrás da casa, vem. Vai pra um lado que eu vou pro outro. Cadê? Ele tá fugindo. Cadê o filho? Onde da puta? Tá? Onde da casa. Tá? Cima da casa. Oh, aí pega as armas dele. Vai fechar lá em Lago dos... Achei o cara! Filha da puta, ele pegou... Ele tá... Caralho, tio! Cadê onde? Ai, tem outro atrás deles. Ah, me dei conta. Vai me finalizar. Matei um. Tem um aqui atrás. Tem aqui junto comigo. Ele vai me matar. Vai me finalizar. Pronto, peraí. Tô indo aí. Ah, ele morreu. Vou avisar pra ela. Mas ele morreu. Nossa. Ai, aqui eu acho que tem um baú. Aqui tem um baú. Ai, a tentação. É a tentação. Essa morena conquistou meu coração. E é a tentação. É a tentação. Essa morena conquistou meu coração. E agora eu tô sozinho. O que eu vou fazer? Esse é né? A minha mãe já botou eu pra correr. Quer ficar com duas. Como é que é? E quer ficar com duas, fica sem ninguém. Por isso eu choro pedindo perdão, meu bem. É a tentação. Ah, filhão. Olha que eu tô aqui. Isso aqui, eu com a Solange, filhão, nós vai ser um estouro. Mano, na moral. Ai, meu Deus. O baú engoliu a minha... Eita. Ele engoliu as minhas granadas, de verdade.
Ah, eu tô vendo. Ah, eu vou morrer. Eles estão atirando em você? Ah, não, tá com dois. Tá. Não, acredito, velho. Agora, hein? Na moral, você não vai arrancar muito puto. Ai, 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 mata. Matei! Ah, mano, ganhei a mata e chino. Vai se fuder, velho. Ah, não, fiquei muito triste. Mas e agora? O que, que eu faço? Deve Yamato e Shino, não. Yamato e quem? Shino. Que eu já tenho. Nossa, ganhar o Shino é triste, né? Na moral, você acertou a cagada, hein? O que, que ele tá fazendo? Aí, ó. Um aí, Stephanie. Aonde? Aqui embaixo? Aqui embaixo? Aonde? É, embaixo. Aí, ó. Sacra. O quê? Não! Quanto de vida esse arrombado ficou? Ele ficou com nada! Ficou com 35, vai se fuder! É a tentação. Essa o quê? Você ia falar piranha. Essa piranha, eu pensei isso também. Eu pulei a parte do... daquele corredor lá, tá ligado? O cara que corre. Olha a boca, mãe! Eu vou falar pra você. Nossa, se eu matar esse cara aqui. Nossa, eu matei. Ele tá aqui. Viu ele passando? Vi. Colocou uma seta aí. Boa. Não acredito. Arrombado, não acredito. Ele pôs uma embaixo de mim antes de eu morrer. Ai, segura, achei um botão. O cara me acertou, mano. Ficou escondido. Steph, atira. Sai atirando. Vai, atira, só atira pra algum lado. Atira, desgrava. Atira, porra. Atira pra algum lugar. Atira pra mim, porra. Atira. Relaxa. Ajuda ele aqui, ó. Pega ele aqui. Atira. Amigo dele tá aqui, vem cá. Aqui, o coelho. É isso, Giovanni, boa. Vibra a cada 10 segundos, isso? A cada 10 segundos ele vibra? Acho que é, tá tentando. Pô, ele tá dando tiro em mim. Matei o cara. Atira aqui, Giovanni, aqui, tá atirando em mim. Mata ele. Isso, porra. Onde você tá vendo esse doido, velho? Ali, Giovanni, no prédio que tá na frente, caralho, tá cego? Acertei! Ele vai curar. Nossa, você... Filha da puta! Um cara, tá quase morrendo. Aqui embaixo. Nossa, não deu tempo! Eu apertei o gatilho, te juro, ia ser um tiro gostoso na cara dele. Ai, droga, caiu 3 pessoas aqui comigo. Filha da puta, me trancou só pra poder me matar, Giovanni. Relaxa, aí. Ah, o cara te matou. Não, vinga eu, pode vingar. Então, 3. Vamos vingar o cara. Tu é rajada ali. Vinga eu, pode vingar. É, tô me sentindo vingada, tá, Nitinha? Se você plantar a C4 com L2 e explodir, não, você tem que. Nossa. Caralho. Nossa senhora! Ai, caralho, aquele coelho tava fácil. Nossa senhora, que bala, amigo! Mano, como que a gente vai pegar aquele arrombado, filho? Ai, Steph, a gente tem que andar. Acertei! Cadê? Giovanni, eu cadê você? Giovanni, cara! Giovanni, você matei não um cara, velho. O Giovanni abandonou nós, eu não tô acreditando. Eles estão tudo aqui na porta, Mata eles, tá vendo? Todo mundo morreu pra mim, todo mundo morreu. Peraí! Tá vendo o seu nome? Eu morri faz tempo, mata esse cara aí, pelo amor de Deus. Mataram tanto de cima. Tô aqui em cima. Quebrei. Rápido, vai dar tempo de reviver. Giovanni, você me fudeu, Giovanni! Tá. Fala, Giovanni! Giovanni! Não! Não!
Ah, que merda. Eu achei a família do cara aqui. Não. Ai, ai. Tô morrendo, diabo. Ah, morreu. Eu acho que eu gritei muito alto. A mãe vai vir com uma faca. Nossa, tá então, né? Acho que a gente tá morto. Eu acho que sim. É aquela mesma dupla lá. Aí atrás de corre atrás de você. Se fuder, tem mulher pra trás. Morre logo pros caras, velho. É doido, eu tô falando. Você dá risada, né, Giovanni? Você dá risada pra caramba. Ah, é uma casa também. Muito engraçado. A casa é engraçada, você não. Nossa, muito bom o que eu fiz aqui. Puta que pariu. Achei outro. Nossa, você precisa ver o que eu achei, tiozão. Filhão, você já assistiu o filme do Rambo? Já. Então, ele acabou de entrar na partida. Ah, eu não vi, então, não. Espera, vamos pro... Ah, lá, vai dropar o item. Né? Aonde, aonde, aonde? Você tá vendo a fumaça? Aonde tu é cego? Tá fumaça? Nossa, tem Skylar, né? Achei outro Skylar. Achou? Então, aqui eu peguei Skylar de ouro. Ali, a bazuca, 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 bazuca. O cara vê, o cara vê. Onde você tá? Pode ver aí. Tá no cu já. Ah, não sei porquê, fiquei com peninha do Diego, que acabou de morrer ali. Destruiu. Olha isso aqui, filho. Eu tô escondido aqui na moita pra ver se eles não me matam. Deus. Cadê o mano que vai entrar conosco? E aí, vai pular onde? O cara tem coragem, hein? E ele foi o primeiro a morrer, eu não tô acreditando nisso. Ah, não! Não, Giovanni, o seu argumento mesmo de pôr outra pessoa conta? Eu acho que não, seu lixo. Amanhã eu vou falar pro papai, sabe o quê? Falar assim que você chamou ele de trouxa. Vou falar mesmo. Achei um cara. Caí. Achei um cara e caí. Porra, caralho, buçanha. Não acredito. Você viu? Não precisa também, né? Nossa, você é pior que você é possível. Não acredito que você fez isso. Mano, tinha um moleque aqui. A gente foi tentar catar a troca de palhas. Eles não sabiam falar palhas. Né? Pega minha parte. Ele falou o quê? Ah. Aí todo mundo ficava, que parte, menino? Gente, eu achei o melhor esconderijo do mundo. Falou aí pra vocês. Vocês nunca vai conseguir, ninguém nunca vai me achar aqui dentro. Não, depois vocês vêm ver onde que eu tô. Sem arma. Tem um aqui na minha frente, eu tô sem arma. Giovanni? Giovanni, nós é zica. Nós morre primeiro e a gente morre e fica aí em primeiro. Que? Eu levei tiro de quem? De quem? De quem? De quem? Tiro. Aqui na frente, aqui na frente, ó. Três. Um monte aqui na frente, ó. É, tá na frente aqui, velho. Um tá na bosta já, um tá na merda. E agora? Acho que ela não tá me ouvindo ainda. Ah, o cara me derrubou aquele machadada, velho. Me ajuda aqui. Vai, sai daqui, sai daqui. Dá tiro no cara, dá tiro no cara, porra. Aí, obrigado. Mata ele, velho. Aí, obrigado, me ajuda. Foi mó do dom, faltou um tiro. Você viu que faltou um teco, falou até aí. Vem, vem.
preciso de bandagem. Eu vou beber um também. Aqui tem, aqui nessa porta. Toma, toma aqui. Pega essas duas que tem aqui. Ah, obrigado. Você não, idiota! Foi mal. Não acredito que a gente vai cair com essa. O cara me viu, não acredito. Nossa, achei o Darth Vader aqui. E aí, cara? É, vem desce aqui, velho. Foi... Nossa, é bastante pouco. Aqui está. Eu vou lutar mais um pouco. Mano, você não pode pôr um bagulho, tem que subir primeiro pra pular. Então, carai. Nossa, você é muito burro. Ei. Puxa, eu sabia, você vai pegar. Agora fudeu, como é que eu saio daqui? Que? A Solange só tá observando os trouxas brincando. Ui! Ai, tem que cair aqui, velho. Bora cair aqui. Onde? Você me fudeu agora, não. Que eu fiz? Você me fudeu. Não tem como, ui! Agora vai acontecer o assassinato mais famoso de todos. Porra, não acerta a granada, não? Agora acertei, já. Stephanie, eu não acredito que você fez isso. O quê? Você tirou pela pula do Gugu, Stephanie. Não tirei, não. Eu tô aqui com essa... Não, não acredito que você tirou. Eu não tirei, não. Eu juro que eu não tirei. Stephanie, você tirou sim. Não tirou, não. Eu acredito que eu vou morrer. Vai morrer, não, caralho. Eu vou morrer, minha vida, como é que tá? Como que você fez isso? Não sei o que aconteceu. Eu vou morrer. Você foda. Você pulou da água. Me ajuda, Stephanie. Me ajuda. Me ajuda como, cara? Ah, você tá no chão? Sim, faz uma escadinha pra descer. Cai logo. Entendi o que aconteceu. Se não atira, vou perder o escudo. Por favor, eu tô aqui. Você vai perder o escudo, é? Vou, não atira. Eu não acredito que você fez isso. Você morreu com os olhos, sério. Eu não tinha visto. Não tá aqui. Eu acho que foi você, idiota. Você ficou atirando nele? A merda que deu. Eu não fiquei atirando. Não atirei nele. Por favor, ó, seu celular. Ó, oh, tenta pular primeiro, hein? Ah, não. Achei bandagem. Mas eu não vou te dar. Cara, trouxa. Eu preciso muito. Ó, tá bem aqui na minha mão, ó. Ui! Michael Jackson. Aqui, ó. Eita! Arco e flecha. Arco e flecha, gente. Arco e flecha. Arco e... A chuva vindo, Giovanni. Ué? Esse tem coragem. O cara ficou paradaço. Nossa! Falta só mais um, hein? Eu quero ver a morte. Se você apertar o botãozinho, ele tonha o... Coloca o disco. Você aperta o disco. Não, ele pula o disco, você viu? Com o revólver, eu falei com o revólver, uma bosta. Você tá aqui em nível? 21. Não, de categoria, categoria. Eita, vendo carinha. Eles vão descer na casa do Zico. Esquece. Esquece esse cara. Nossa, você... Foda-se, né?
Aqui, aqui, vem. Tirei 30 de vida. Cadê o cara? Desceu. Estão atirando em mim. Cara, é sério que você matou o cara na marretada? Não? Matei. Ah, tem outro ali na frente. Tem outro ali na frente, cuidado. Eu tô sem bala, diabo. Calma aí, Seth. Calma aí. Fica aqui comigo. Aqui, nessa casa, tem dois. Nossa. Calma. Giovanni, eu te juro. Eu juro pela minha mamãe. Eu apertei o gatilho. eu dei muito dano nele. Querida mamãe. Pô. Tentar atrapalhar ele pra ele não andar mais. Ah, ele me matou. Olha que filha da puta. Acho que não, pô. Acho que não. Nossa, eu ia seguir ele, mas é. Tirei a vida todinha. Ele deve estar com 40. Ele entrou na casa. Giovanni, tem alguém atrás de mim. Mata ele, mata ele, mata ele. Ele tá com arma. Matou? Nossa. Nossa, pois Deus. Agora é sério, relaxa. Desgraçado! Nossa. Nego aqui, nego aqui. Nego aqui, me ajuda. Tá com a granada em você? Eu. Cadê esse cara? Ah, ele tá ali em cima do telhado. Caiu lá pra trás. Tá com a bugyugi. Morreu! Ah, eita! Eita, Dadinha! E aí, GG, caçula, sentiu? Cheirinho de sucesso! E o WM lança nova. E vai pra todas as meninas. Que é braba de verdade, vem na coreografia, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha. Quando eu mandar, tu vai pra baixo, eu pedi, tu vai pra cima, quando eu mandar, vai pra baixo, eu pedi, tu vai pra cima, vai. Bunda pra baixo, vai bunda pra cima, vai bunda pra baixo, vai bunda pra cima. Bum, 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 bum. É, tipo isso. Calma aí. Aí o cara tirou. Que foi você que atirou ou foi o cara? Foi você, seu idiota! Acredito que você atirou. Foi eu não. Foi você sim. Agora eu vou explodir. Não fui eu não. Sério que não foi você? Não. Então foi quem? Não sei. Eu não tomei dano, idiota. Então? Foi você, seu idiota do caralho. Não tomei dano. Se o cara tivesse atirado. Se eu tivesse tirado, tu não ia tomar dano, porra. Só você que atira, você não vai ficar. Eita porra! Que? O cara aqui, o cara aqui, cara aí! Ele viu, gente, calma aí. Você acha? Ai, eu sabia que tinha uma trepa aí, eu vi! Aí eu caio de novo. Ai, Pepe, vai tomando o cu, o cara tirou todo o escudo. Ah, sim. Tipo, de novo, você vai se fuder, velho. Se eu tivesse a porra não caiu na trap, eu teria matado ele. Só aquela trap custou um preço bem alto. Idiota, olha pro teto, olha pro chão. Ai, velho, agora acho que o cara deve estar morrendo de rir agora. E o WM lançando ó. E vai pra todas as meninas. Que é braba de verdade, vem na coreografia, vai, solta sacanagem, vem na fuleiragemzinha, vai, solta sacanagem, vem na. Cara, tô com medo de nós, não. Fala sério. Você tá brincando. Smoke weed every day.
Porque eu posso, não morri. Não sou igual a você. Ele tava fugindo de cara. Ah, tá. Agora, pera aí, o que, que você disse? Você falou aí, tá? Ele ficou de joelho pro cara, e fui eu, né? E aí, GG, caçula, sentiu? Cheirinho de sucesso. Tem funk bom e tem funk ruim, né? Esse aqui, no caso, é excelente.